Está tudo aqui. Tal como falámos, Dr. Xavier. Sem deixar rastro. Limpo. Convincente. Indiscutivelmente, infalível. Não te preocupes, Dr. Xavier. Eu irei deixar de me preocupar quando estiver tudo concretizado. Dr. Xavier. Falta o pagamento. O acordo é metade no início e outra metade quando o serviço estiver feito. A sua participação nessa história não termina aqui. Que documentos são esses? A prova de que o Grupo Baobá está falido. Ah, o quê? Nosso pai levou o Império Vosso às ruínas antes de morrer. Traduzindo, não há nada para herdar, apenas dívidas. Não entendi. Ainda bem. Vocês estão pobres. Que jogada de mestre Xavier. Quem é que esperava por uma reviravolta dessas nos últimos segundos da segunda parte? Hã? Não percebo nada disso. São apenas números. Infelizmente, números negativos. E agora, o que é que nós vamos fazer? Não há nenhuma maneira de resolver os problemas do tio. É isso que eu estou a tentar fazer. Garanto-vos, vou fazer de tudo para salvar o patrimônio da família.